liderando a equipe de igreja. Com apenas 17 anos, 57 quilos, 1,56 m de altura, fazendo a sua estreia hoje no MMA do Muay Thai, sua primeira luta, façam um barulho e recebam Marcelo! Da equipe Cícero, com apenas 17 anos, 57 quilos, 1,57 m de altura, representando a equipe Cícero, faça o barulho e recebam Caio, Domingues! E o nosso árbitro central, Caio. Ha ha ha!
Infelizmente, né? A gente não gostaria que isso acontecesse, né? Mas estamos aqui em cima, estamos surgindo, está tudo acontecendo aqui com nossos atletas. E não foi culpa do Caio Domingues, não teve culpa do Marcelo Pedroso também. Foi apenas um equipe que aconteceu na hora da luta. Tá? Não se preocupem, mamães que estão aí assistindo, suas crianças treinam ao Caio, crianças que estão assistindo, não se preocupem, faz parte do esporte. Tá bom? Não foi culpa nenhum dos dois, apenas aconteceu. E, falando nisso, tem as regras. A arbitragem vai explicar o que aconteceu para vocês, para não ter dúvida. Não é porque é um evento meu, não, turma. A Associação, Associação Mineira de Muay Thai tem seriedade e compromisso no seu trabalho. Tá ok? Bom, pessoal, como o acidente, né, que não foi o golpe desferido pelo atleta, o acidente aconteceu no 1 minuto e 2 do segundo round. Então a gente anotou as pontuações das súmulas, né? Se fosse o primeiro round, seria não pontos, ok? Como foi o segundo round, a gente somou a pontuação e quem venceu a luta, apesar de ter sofrido um acidente, foi o atleta do Corre Vermelho, Marcelo Pedroso. Ficou claro, professor? Cícero, professor, ficou claro, Caio? Deu para entender, né, pessoal? Ele já tinha somado pontos a mais no primeiro round. E estava levando a luta no segundo round. Apesar de ter sofrido um golpe, dele ter lançado um golpe e ter machucado, ele saiu com a vitória por ter somado mais pontos. Ok? Tranquilo, cara? O treinador aqui, o instrutor dele aqui, ó. Boa tarde, galera. Infelizmente aconteceu o que aconteceu. Todo mundo estava gostando da luta. E ele já foi pro hospital. Fica aberto aí ao Caio, o professor, todo mundo que se quiser revanche aí, a gente está disposto a fazer outra luta aí, beleza? Muito obrigado, cara. Obrigado.